Estela reencontra o amor, Túlio aprende a renunciar com fé e Celso se ajoelha em gratidão diante do milagre da vida. Candinho vê a justiça divina agir, libertando o fiel Policarpo, enquanto Dita e todo o vilarejo celebram o poder da verdade. Entre lágrimas, perdão e recomeços, cada coração entende que Deus nunca atrasa. Ele prepara. Mas o que acontece quando a fé é provada e o amor precisa escolher entre o querer e o merecer? Descubra agora. O sol mal começa a nascer quando Celso atravessa o portão da casa de Lauro. O coração dele parece um tambor descompassado. Cada passo é uma mistura de fé e desespero. O ar pesa, o suor escorre pela testa e o nome dela, Estela, ecoa na mente como uma prece antiga. Lauro o recebe com um olhar aflito e logo atrás aparece Túlio, sério, com o semblante de quem carrega algo que vai mudar tudo. Celso tenta decifrar o silêncio, mas o tempo parece ter parado entre eles. "O senhor me chamou aqui, doutor. O que está acontecendo?" pergunta a voz trêmula. Túlio respira fundo, o olhar firme e solta devagar. "Eu encontrei Estela." As palavras caem como um trovão em dia de calma. Por um instante, o mundo deixa de girar. Celso sente as pernas cederem, o ar faltar. Ele apoia as mãos na parede, os olhos marejados. "Meu Deus do céu!" sussurra com a voz embargada. "Ela tá viva? É verdade?" Túlio apenas acena, com os olhos marejados também. "Tá viva e tá sob meus cuidados desde o dia em que o rio quase levou a vida dela. Mas..." Faz uma pausa pesada. Ela não se lembra de nada. O silêncio que se segue é quase sagrado. Só se ouve o bater do coração de Celso, forte e aflito. Ele ergue o olhar, tentando conter o choro, mas a voz sai trêmula. "Se ela perdeu a memória, então Deus está me dando a chance de fazê-la se apaixonar de novo. Mas dessa vez do jeito certo." Lauro se aproxima, coloca a mão em seu ombro. "Calma, Celso. Talvez esse reencontro não seja o que você espera." Mas Celso não escuta. Ele olha para a janela, o olhar perdido no horizonte, e murmura: "Eu esperei por esse momento minha vida inteira. Se ela está viva, o resto não importa." Túlio o observa em silêncio, sentindo o peso do que virá. Lá fora, o vento sopra leve, como se o céu anunciasse que algo grandioso está prestes a acontecer. O destino, que um dia os separou com a força das águas, agora começa a reuni-los sob o olhar de Deus. Mas nem tudo que volta, volta do mesmo jeito. E o que Celso vai encontrar pode mudar o rumo da história. O quarto está banhado por uma luz suave que entra pela janela, misturada ao perfume de flores que alguém deixou na mesa de cabeceira. Celso para diante da porta. O coração batendo tão forte que parece querer sair do peito. Ele segura o batente, respira fundo e com a voz embargada pede licença ao destino. Devagar, entra. Estela está sentada na cama, o olhar distante, como quem ainda tenta costurar lembranças partidas. Quando o vê, algo dentro dela se move, um arrepio percorre o corpo e a respiração falha. "Quem é o senhor?" pergunta confusa, o coração acelerando sem motivo aparente. Celso dá um passo à frente. As lágrimas brilham nos olhos cansados e a voz sai num sussurro cheio de fé. "Sou alguém que nunca deixou de te amar." O silêncio que segue é denso, quase sagrado. O ar parece suspenso entre o passado e o presente. O olhar de Estela o atravessa e por um instante ela sente uma dor doce, familiar, que não sabe explicar. As mãos tremem, o peito aperta, como se o corpo lembrasse do que a mente esqueceu. Túlio observa à distância, parado à porta. O semblante dele é sereno, mas o coração sangra. O amor dele é puro, mas a verdade é uma sentença inevitável. Ele fecha os olhos e pensa: "Senhor, se esse amor for dela, que seja abençoado, e se for meu, que seja paciência." Lá dentro, Estela tenta resistir, mas as lágrimas vencem. Eu não sei quem o senhor é, mas sinto algo aqui dentro." Ela toca o peito, chorando.
É como se meu coração te conhecesse. Celso se aproxima, emocionado, a voz embargada pela fé. Porque ele conhece, Estela, e Deus é minha testemunha. O amor que nos uniu não foi coisa do mundo, foi promessa do céu. Ela fecha os olhos, as lembranças ainda confusas, mas um sentimento antigo desperta. Uma mistura de saudade e paz. O tempo parece parar ali, entre o que foi e o que ainda será. Do lado de fora, Túlio se afasta, olhando para o céu. O amor não é meu nem dele, é de Deus, e ele vai decidir. No quarto, Estela levanta os olhos marejados, encarando Celso. E naquele instante, o olhar fala o que as palavras ainda não conseguem. O amor pode até se esconder, mas nunca morre. E o que vem depois desse reencontro vai provar isso da forma mais divina e dolorosa possível. A vila acorda em alvoroço. O sino da igrejinha toca como se anunciasse um milagre. Candinho tá na porta de casa, com o coração disparado, quando vê Asdrúbal chegar ofegante, o chapéu na mão e o rosto iluminado por uma notícia que parece vir do céu. Candinho. Dita. Eu acabo de vir do hospital. Estela tá viva. O tempo parece parar. Dita solta o pano que segurava e leva as mãos ao rosto. Viva! Meu Deus do céu, viva! Grita, chorando de emoção. Na delegacia, Candinho cai de joelhos, as lágrimas descendo como chuva. Louvado seja Deus! Diz, abraçando Policarpo, que relincha feliz, como se entendesse cada palavra. Tá vendo, compadre? O Senhor nunca falha. Ele só espera a hora certa para agir. Mas enquanto o bem floresce de um lado, do outro a sombra se move. No gabinete da delegacia, Simbá se contorce diante do delegado. Celso, firme, o encara de frente. Chega de mentira, menino! Olha para mim e fala a verdade! Simbá tenta esconder as mãos trêmulas. A voz falha. Eu menti, seu doutor. Não foi o Policarpo quem me atacou. Fui eu que tropecei sozinho. O menino chora, sufocado pelo peso da culpa. O delegado arregala os olhos, surpreso. Então aquele pobre bicho tá preso à toa? Tá sim, diz Celso firme. Mas a verdade, doutor, mesmo que demore, sempre aparece. Enquanto isso, Zulma anda de um lado pro outro furiosa, praguejando pela casa. Eu não vou deixar aquele burro virar herói, rosna, com os olhos ardendo de raiva. Se o povo souber da verdade, acaba tudo pra mim. Ela planeja novas mentiras, sem perceber que o destino já começa a fechar o cerco. Lá fora, o vento muda de direção, levantando a poeira da estrada, como se a própria terra pressentisse que algo grande está para acontecer. Candinho, ainda emocionado, ergue os olhos para o céu. Senhor, se a Estela voltou, é porque o tempo do milagre chegou. Agora falta o Policarpo. Traz justiça para ele também, meu pai. O sol começa a se pôr, tingindo a vila de um dourado divino. E enquanto as orações se misturam ao canto dos passarinhos, o destino afia suas linhas. Porque quando a verdade começa a se mover, nem a mentira mais forte consegue ficar de pé. O corredor do hospital parece mais silencioso do que nunca. O tempo se arrasta, e cada passo de Túlio ecoa com o peso de um coração que precisa aprender a deixar ir. Pela janela, ele vê Estela e Celso conversando no jardim. O sorriso dela é leve, puro, como há muito não se via. E naquele instante, o médico entende o que muitos passam a vida inteira tentando compreender. O amor verdadeiro não prende, liberta. Ele respira fundo, a dor apertando o peito, mas a alma agradecendo por ter vivido algo tão bonito. Se é ele que faz seu coração bater, então esse amor é de Deus. Diz num fio de voz, tentando esconder a emoção. Estela se vira, o olhar cheio de ternura. Caminha até ele e o abraça com força, com a gratidão de quem reconhece um anjo em forma de gente. Você foi meu anjo, Túlio. E anjo não perde, ensina a voar. As palavras dela entram fundo, como bálsamo. Ele fecha os olhos, sentindo que o amor, mesmo quando não é correspondido, nunca é em vão. Às vezes, é a prova de que Deus usa o coração da gente para curar o do outro. Do lado de fora, o céu se veste de ouro.
O pôr do sol pinta as nuvens com tons de fé e promessa. Celso, ajoelhado no jardim, ergue o rosto para o céu e fala baixinho com as lágrimas escorrendo. Obrigado, Senhor. Mesmo sem merecer, o Senhor me devolveu a vida e me ensinou que o amor é tua forma mais bonita de perdoar. O vento sopra suave e as flores balançam como se o próprio céu respondesse à oração. Túlio observa de longe, sereno, com o coração leve, mesmo ferido. Ele sabe que amar também é deixar o outro encontrar a felicidade, mesmo que não seja ao seu lado. Mas o destino ainda não terminou de escrever essa história. E o que vem agora será a revelação que vai mudar tudo, de uma vez por todas. O dia amanhece dourado e a vila inteira parece respirar um novo ar. As portas se abrem, os sinos da igrejinha tocam mais alegres do que nunca e até o vento sopra diferente, leve, cheio de promessas. Lá no terreiro, o povo se reúne diante da delegacia. O portão se abre e num relincho que ecoa como um hino, Policarpo está livre. Candinho corre, os olhos marejados, e se ajoelha diante do companheiro. Ah, meu Deus do céu! Quem diria, hein, compadre? Diz, abraçando o pescoço do burro com emoção. Quando a gente confia em Deus, Ele sempre dá um jeito de nos surpreender. O povo aplaude, Dita chora e até o delegado enxuga discretamente os olhos. Asdrubal ergue o chapéu pro alto e grita: "Louvado seja o nome do Senhor! A verdade venceu!" Estela chega logo depois, ainda com o olhar marejado de quem atravessou a tempestade e aprendeu a dançar na chuva. Dita a vê e corre sem pensar. "Minha querida!" grita abrindo os braços. "Eu sabia que Deus não ia permitir teu fim." O abraço das duas é tão forte que parece selar o reencontro da alma com a fé. Celso se aproxima, pega a mão de Estela e a segura com carinho. "A gente lutou tanto para chegar aqui", diz ele, emocionado. Ela olha para o céu, a voz mansa, mas cheia de verdade. "Hoje eu entendo. O amor que eu vivi, a dor que eu senti, tudo foi para me ensinar a agradecer." Túlio observa de longe, com um sorriso sereno. Ele entende que a gratidão também é uma forma de amor, talvez a mais pura de todas. O sino da igreja começa a tocar e o som se espalha pela vila como uma bênção. Crianças correm, o povo canta e Policarpo relincha alto, como se quisesse dizer que até os inocentes sabem quando Deus faz justiça. Candinho levanta as mãos para o céu e encerra com a sabedoria dos simples. Quem confia em Deus nunca perde. Só aprende a esperar o milagre no tempo certo. E é nesse instante, com o céu pintado de esperança, que a história da vila muda para sempre. Porque a gratidão é o verdadeiro milagre que transforma dor em bênção e despedida em recomeço. Candinho, Dita e o fiel burro Policarpo vivem dias de dor e fé quando uma mentira cruel abala o vilarejo e põe à prova a confiança entre os homens. Simbá, o menino arrependido, descobre que a consciência é o sussurro de Deus, chamando de volta para o caminho certo. E quando tudo parece perdido, a verdade desce do céu como luz que rasga a escuridão, mostrando que o perdão é o milagre mais bonito que existe. Mas será que o amor e a fé serão fortes o bastante para curar todas as feridas? Descubra agora! O sol ainda nem se ergueu por completo, e o vilarejo já desperta sob um rumor amargo. O som das ferraduras de Policarpo ecoa pela estrada de terra, e a cena corta o coração de quem vê. O burro caminha cabisbaixo, arrastando as patas, escoltado por 2 guardas. Atrás dele, Candinho, com o chapéu amassado na mão, grita, a voz embargada: "Isso é uma injustiça! Um pecado contra um inocente!" O delegado se volta impaciente. "Ordem da Dona Zulma! Diz que o bicho atacou o menino Simbá." O povo se aglomera na praça, em choque. As crianças choram, as beatas se benzem, e o murmúrio cresce como tempestade prestes a estourar. Policarpo relincha, alto, um som que parece um pedido de socorro aos céus.
Candinho se ajoelha, o cabresto entre as mãos trêmulas. Senhor, o Policarpo é mais cristão que muito homem que veste terno e fala bonito. Esse bicho tem alma, é um anjo de 4 patas, é meu irmão de jornada. Mas o delegado, com um olhar frio, responde: até que se prove o contrário, ele vai ficar preso. A lei é para todos, homem e bicho. Um silêncio pesado toma conta da rua. O portão da cela se fecha com um estalo seco, e o som ecoa como martelo de sentença. Policarpo olha para Candinho uma última vez, e é como se dissesse com o olhar: confia, Deus sabe da verdade. Do lado de fora, Simbá observa, o rosto pálido, os olhos marejados. Ele aperta as mãos, tomado pela culpa. A mentira pesa mais do que o medo. O que eu fui fazer? Murmura, escondendo o rosto. O povo comenta, indignado, mas ninguém ousa enfrentar a ordem do delegado. E Candinho, cabisbaixo, caminha até a igreja. Padre, o senhor acredita em milagre? Pois eu acredito que Deus vai falar por esse burro e vai mostrar quem é o verdadeiro culpado. O padre coloca a mão sobre o ombro dele e responde firme: a justiça dos homens pode falhar, Candinho, mas a de Deus, nunca. Lá fora, o vento sopra forte, levantando a poeira da estrada. O sino da igreja toca sem que ninguém o puxe. É sinal do céu, porque quando a verdade é calada pelos homens, Deus prepara o momento certo para fazê-la gritar. Amanhã nasce torta no vilarejo. Na venda, no poço, na fila do pão, a notícia corre feito vento ruim. Uns riem por nervoso, outros lamentam em silêncio, mas todos esperam. O que será de Policarpo? Na casa simples de Candinho, a dor tem cadeira cativa. Ele anda de um lado para o outro, o chapéu amassado nas mãos, os olhos vermelhos. Meu companheiro está preso por mentira, a voz falha. E eu só quero justiça de Deus, dita o abraça como quem segura um barco no meio do temporal. A verdade sempre vem, Candinho. É só ter fé. Deus não se atrasa, ele capricha. Do outro lado da vila, Simbá exibe o curativo como troféu de vergonha. O povo pergunta, e ele repete, duro por fora, quebrado por dentro. Foi o Policarpo, sim. Ele me deu um coice, mas a frase volta como espinho na garganta. Cada palavra pesa mais que um saco de pedra. Chega a noite. O vilarejo adormece, mas a consciência do menino não. O sino da igreja toca sozinho. 1, 2, 3 chamados. Simbá desperta suado, o coração batendo alto no peito pequeno. A janela aberta deixa entrar um vento frio, e com ele, uma voz mansa que não é deste mundo. Filho, quem mente contra o justo fere a própria alma. Ele cai de joelhos no chão de tábuas. As lágrimas descem, sem pedir licença. Eu não aguento mais, meu Deus. Eu não aguento. As mãos pequenas cobrem o rosto, o corpo treme. A mentira que parecia grande encolhe diante da luz que nasce ali, no escuro do quarto. Simbá se levanta cambaleando, abre a gaveta, pega o terço velho que a avó lhe deu. Beija as contas uma a uma. Me dá coragem, Senhor. Eu vou falar a verdade. Amanhã eu falo, eu prometo. Mas a porta range. Zuma aparece na penumbra, olhos estreitos, voz de veneno. O que é que você está prometendo, menino? Vai estragar tudo? Simbá engole seco, esconde o terço atrás das costas. Nada, dona Zuma. Eu só estava rezando. Ela se aproxima, ameaça em sussurro. Reza baixinho que Deus escuta. E lembra, quem abre a boca pode se arrepender. Quando ela vai embora, o menino desaba outra vez. Não de medo, mas de decisão. O arrependimento criou raiz. E onde há raiz, Deus faz brotar coragem. Do lado de fora, uma nuvem cobre a lua. O sino toca de novo, agora mais forte, como se chamasse o vilarejo inteiro para a verdade. Simbá aperta o terço e sussurra. Amanhã, Policarpo, eu salvo você. Nem que o mundo inteiro diga o contrário. E enquanto a noite segura a respiração, o primeiro passo do milagre já foi dado. Mas o caminho até a delegacia guarda a sombra de quem não aceita perder. O sol mal nasce e já queima a esperança de Candinho. A vila desperta entre cochichos e olhares pesados.
Na porta da delegacia, o delegado anuncia, em tom frio: o juiz decide hoje o destino do burro. Se for culpado, vai ser levado para longe. Candinho, de chapéu na mão e fé no peito, respira fundo e pede: me deixa ver meu amigo, seu delegado. Só um instante, prometo não fazer desordem. O homem cede. Candinho entra. A cela está fria, o chão coberto de palha. Policarpo levanta o focinho devagar e encosta na grade, com o olhar mais humano que qualquer olhar de gente. Candinho se ajoelha, a voz embargada: aguenta firme, Policarpo, o céu tá vendo. Deus não dorme. Ele vai mostrar a verdade. Do lado de fora, o burburinho cresce. As crianças cochicham, os adultos se calam. E então, entre os rostos assustados, surge Simbá. O menino vem trêmulo, o rosto pálido, os olhos marejados. Seu Candinho, balbucia. Candinho se vira, o coração aperta. Que foi, menino? Eu menti. Não foi ele. Fui eu que caí sozinho. O delegado levanta da cadeira incrédulo. O que é que tá dizendo, garoto? Simbá respira fundo, a voz sai entre soluços. O Policarpo é inocente. Um silêncio santo toma a delegacia. O povo se aproxima devagar. Candinho cai de joelhos, chora e levanta as mãos para o alto. Louvado seja Deus! A verdade sempre chega, mesmo que venha com atraso. Mas o delegado, rígido, fala baixo. Para valer perante a lei, preciso disso por escrito. O medo volta a gelar o peito de Simbá. Ele olha para Zuma, que o encara de longe, com o olhar de quem ameaça até o ar. O menino engole seco. As mãos suam. Ele sente o coração bater tão forte que parece ouvir o próprio pecado gritando. Candinho se aproxima e diz com serenidade: Deus está contigo, Simbá. O medo é do diabo, mas a coragem vem do céu. O menino fecha os olhos, segura o terço que traz no bolso e sussurra: então, que Deus escreva por mim. O delegado entrega o papel e a pena. A vila inteira segura o fôlego. A ponta da pena toca o papel e as primeiras palavras tremem na folha. Mas antes que termine, a porta se abre com força. Zuma entra furiosa, gritando: esse menino tá mentindo de novo! Isso é armação! O povo se levanta. O delegado tenta conter a confusão. E no meio do caos, o olhar de Simbá se enche de luz. Porque mesmo diante do medo, ele sabe: quem fala a verdade nunca está sozinho. E o milagre ainda não terminou. O sol do novo dia nasce como testemunha de um julgamento que vai mudar a história da vila. O povo se amontoa na frente da delegacia, o coração batendo junto, enquanto o juiz desce da charrete com passos firmes e olhar severo. O silêncio é denso, quase sagrado. Candinho está de chapéu nas mãos, os olhos marejados, murmurando uma prece. Senhor, se for da tua vontade, que hoje a verdade fale mais alto que a mentira. Dita segura o terço com tanta força que chega a deixar as marcas nas mãos. O juiz abre a pasta, limpa os óculos e fala alto, para todo mundo ouvir. Quem acusa o burro Policarpo? Do meio da multidão, Zuma ergue a mão com o olhar cheio de veneno. Fui eu, meritíssimo! Eu vi o menino machucado e foi o burro quem fez. O povo murmura, mas antes que a mentira cresça, Simbá se levanta. As pernas tremem, o coração dispara. Ele respira fundo e grita, com a voz de quem carrega arrependimento e coragem. Foi mentira, meritíssimo! Fui eu que inventei tudo! O juiz levanta o olhar surpreso. E por que, menino? Simbá abaixa a cabeça, o rosto molhado de lágrimas. Eu tava com raiva do seu Candinho e quis me vingar. Eu menti. O silêncio corta o ar como faca. As pessoas se entreolham com os olhos marejados. E ali, diante de todos, a verdade se levanta. Candinho caminha até o menino, devagar, sem raiva, sem rancor. Ele se abaixa, estende os braços e o envolve num abraço firme de pai. Vem cá, menino. Deus te perdoa. E eu também. O juiz respira fundo e fecha a pasta. Caso encerrado. O burro Policarpo está livre. O povo explode em aplausos. As beatas choram.
As crianças correm até a cela e Policarpo relincha alto, como quem agradece ao céu. Lá no fundo, Zulma sai tropeçando nas próprias mentiras, o rosto queimando de vergonha. O sino da igreja começa a tocar. Ninguém o puxa, mas todos entendem o recado. É Deus confirmando o que o coração de Candinho já sabia. A verdade pode ser pisada, mas nunca morre. E enquanto o povo celebra a libertação de Policarpo, algo maior começa a acontecer. Porque Deus ainda tem planos para o menino que ousou confessar. O portão da cela se abre e um silêncio reverente toma conta da vila. Candinho caminha devagar, o coração batendo em compasso com a emoção. O som das dobradiças rangendo parece um hino de vitória. Policarpo dá um passo para fora, cheira o chão e logo encosta a cabeça no peito do dono. Candinho segura o focinho do burro e sussurra com a voz embargada. Tá vendo, compadre? A justiça dos homens pode até tardar, mas a de Deus nunca falha. Dita chora sem vergonha de mostrar, enxugando as lágrimas com o avental. O povo aplaude, os sinos tocam e até o vento parece mais leve. O padre surge no meio da praça, erguendo a Bíblia com as duas mãos. Que este dia fique para sempre na lembrança de todos nós. Foi um burro quem ensinou o homem o valor da verdade. E é Deus quem escreve certo, mesmo por linhas de terra batida. No meio da multidão, Simbá caminha devagar, o rosto ainda marcado pelo choro. Ele se ajoelha diante de Candinho, os ombros curvados de arrependimento. Eu não mereço perdão, seu Candinho. Candinho põe a mão sobre a cabeça do menino e responde sereno. Merece sim, meu filho, porque quem reconhece o erro já deu o primeiro passo para o céu. O sol rompe as nuvens, dourando a vila com um brilho que parece bênção. Policarpo relincha alto, como se respondesse às palavras de fé. As crianças correm até ele, rindo, e o povo se abraça em volta da praça. O sino da igreja toca pela última vez naquele dia, ecoando longe no coração de cada um. E ali, no chão simples de um vilarejo, 3 milagres acontecem. Um menino aprende o peso da mentira. Um burro prova que tem alma de justo. E um povo inteiro entende que a fé não é cega, é viva, porque nasce do amor e da verdade. E Candinho, olhando para o céu, encerra com um sorriso cheio de paz.